E aí, gurizada, aqui é o Pampa, e mais um gameplay, mais um episódio de Dying Light. Este é o 13º episódio, episódio 13. E como eu falei no episódio passado, hoje nós vamos fazer finalmente uma missão noturna, né? Atendendo a pedidos. E também uma side quest, né? Uma missão secundária. Que é exatamente essa aqui, ó. A voltagem, como eu tinha falado, né? Ó, as luzes do viaduto se desligaram depois do trabalho que eu fiz para o Spike. Então agora eu tenho que ligá-las novamente. Mas o Alf quer que eu faça isso durante a noite. Parece que um bando de voláteis está se reunindo ali depois do pôr do sol. Então ele preparou uma armadilha para eles. Religar as três subestações irá restaurar a energia e ativar a armadilha. Então nós temos que inicialmente reiniciar duas subestações. Isso tem que ser feito à noite. Então vamos fazer. E aquela missão lá que eu peguei com o cara apareceu aqui agora, ó. O encontre Tolga e Fatinhos, idiosincráticos aqueles, né? Tá, mas hoje vamos fazer voltagem. Então, nós temos que esperar a noite. Só que a gente não vai esperar a noite, né? Porque são 18h35, ainda vai levar um tempinho. Então, vamos chegar ali no trailer do... Aproveita essa vontade para olhar. Olha só. Estou abastecendo de coisas boas. Aqui tem uma lojinha, ó. E, como eu falei, os caras vendem armas nas lojas também agora, né? Depois que eu achei uma arma. Muito engraçado isso. Vamos ali, que ali tem cama pra gente passar a noite. Aqui. Aqui onde fica o Spike, ó. Ó, e o Spike tem coisa também que a gente pode pegar, ó. Eu vou pegar só os itens aqui, ó. Escudo eu não vou pegar, senão vai ficar ocupando espaço no meu inventário. Só isso. E essa picareta aqui nem vou pegar, porque isso é peça de metal. Peça de metal é o que eu mais tenho. Beleza, ó. Agora vamos esperar até anoitecer. E agora vai começar a tensão total. Aí, ó. Um conselho... Chovendo ainda. Um conselho pra vocês, se vocês estiverem vendo o vídeo com luz acesa, desliguem a luz, que aí diminui o contraste e vocês enxergam melhor, tá? Porque o vídeo vai ficar escuro se você estiver num ambiente claro. Beleza. Vamos ver então pra onde que a gente tem que ir. Uma outra coisa que eu tenho que equipar é labareda, né? Labareda é um item muito importante na sobrevivência. Eu tô com um escudo equipado. Ah, o escudo gasta, olha só. Ó, eu peguei mais... Eu peguei mais labareda, agora eu tô com 68. Então... Tá de boa. E eu peguei essa arma aqui, ó. Foice de jardim modificado, que é, tem mais manuseio que a espada turca aquela. Então, vamos lá, né? Vamos ver. Tem um objetivo a 240 metros, outro a 211. Vamos primeiro nesse aqui mais próximo. Agora nós temos que ter cuidado com os voláteis. Qualquer coisa, taca uma labareda no chão e sai correndo. Por aqui é perto da torre, eles não vão estar por aqui, né? Ó, já tem um por aqui, ó. Tá embaixo ali, ó. Olha ali, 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 ó. A gente usa o negócio aqui de ver onde tem itens e a gente enxerga eles durante a noite. Fazer a volta por aqui. Tem que prestar muita atenção no minimap. O problema é que, por exemplo, ele tá aqui embaixo, ó. Ele pode pular aqui pra cima a qualquer momento, então. Droga! Tem um aqui perto de mim. Deixa eu me esconder aqui. Fiquei abaixadinho. Cadê ele? Tá ali, ó. Não sei se vocês estão vendo, ó. Através da parede a gente vê ele, ó. Tá lá embaixo, do outro lado da casa. Talvez vocês não vejam, porque o vídeo fica com qualidade inferior, né? Do que o gráfico do jogo no YouTube. Onde que é? É aqui embaixo. Pulei. Aonde? Onde? Ai! Pera aí, pera aí! Pera aí que tem um cara aqui, ó.
Ali, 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 ó. Ele tá vindo pra cá. Se ele pular aqui, ele me vê. Deixa eu tentar driblar ele aqui. Olha onde tem outro ali. Tem um zumbi atrás de mim. Ai, um me viu. Sai da frente. Me viu, mas já escapei. Tô passando perto. Ali, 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 ó. Não, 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 não. É aqui o negócio. Ai, droga, me dei de cara com um. Vem! Vem! Pô, tem vários na minha volta aqui. Aí, matei um. Vem! Vem pra treta! Já matei mais um. Só tem mais um. Vem! Nossa! Droga, acertei! Deixa eu me curar. Sai, viral! Quase morri. Tá. Acho que eu tô seguro aqui dentro. Vou pegar a gaze. Eles não abrem isso aí, né? Espero que não. É, já me perderam, eles não sabem abrir. Tenso, né? Pois é. Vamos. Onde é que tá o negócio que eu tenho que mexer aqui? Aqui. Pronto. Beleza. Agora faça o mesmo na segunda subestação. É, e agora como é que eu vou sair daí? Tá cheio de volátil aí na rua, ó. Olha, eles estão aqui na porta. Seguinte, eu vou largar um troço aqui. Vou abrir isso aqui. Largar outro aqui. E meter uma correria. Nossa! Vamos ver então se vocês são parkoureiros de verdade. Entrei na área segura, beleza. Tá, agora, onde que tá a outra? Ali, ó. É pra lá o negócio. 240 metros. Pô, mas tá cheio de volátil ali, cara. Olha ali. Vou ter que fazer uma volta por aqui. Sobe logo, senão o cara vai me ver. Não grita, fica quietinho aí, que senão vai dar treta. Olha o cara aqui, ó. Olha, ele vai subir. Nossa! Nossa, ele bate muito forte, meu. Larga um negócio no chão e vaza. Essa é uma boa estratégia de fazer. Eles estão correndo atrás da gente.
gente larga um... A gente larga um, uma labareda na frente, eles vão ter que passar por ela e ficam atordoados. Pulei! Tenho que fazer. Fecha! Não dá pra fechar, droga! Cadê o negócio que eu tenho que mexer aqui? Ok, Alf, duas prontas, falta uma. Bom trabalho, Crane. Mas os vigias estão reportando muito movimento. Eu acho que os voláteis sentiram o seu cheiro. Entendido. Tá lá o outro negócio. Por onde que eu vou sair aqui desse negócio, cara? Estão aqui, cara. Olha isso, meu. Olha que galera que tem aqui. Eu vou sair vazado. Tá, aqui a gente tá indo pelo morro aqui, não tem ninguém, tá de boa. Já tem um ali na frente. Droga. Me viu? Vazei. Saltei no lixo, vambora. Nossa, onde é que tá essa estação, meu? Tá lá. Tá, fica baixadinho aqui. Fica baixadinho aqui que tem um cara ali. Ali onde ele tá. Ele tá vindo pra cá, droga. Tá, como é que eu entro aqui? Toma então. Odeia isso, né? Ah, como é que eu entro? Meu Deus do céu. Será que... Subindo o morro aqui, droga. Eu pulo aqui? Tô na estação principal, Alf. Não dá tempo. Tem bala, tem cinto na sua direção. Aborte a missão, aborte a missão. O que eu tenho que fazer? Não seja estúpido, eles vão te dilacerar. Isso é problema meu. O que eu tenho que fazer? Acho o painel principal. Está em um dos prédios. Como é que eu pulo? Tá ali a casinha, mas como é que eu vou ali? Tem muito zumbi aqui, meu. Sobe. Sobe, meu. Aqui. Beleza. Fecha. Ok. Estamos seguros aqui. Olha aqui, é uma zona segura. Ok. Não disponível durante o dia. É, mas já tá de dia de novo? Tá, então nós vamos ter que fazer o seguinte. Pô, isso aqui... Ah, tá de brincadeira com isso aqui. Pô, sacanagem, meu. Eu cheguei aqui na noite e o negócio não deixou ligar. Droga. Pô, vou ter que ir pra uma zona segura, passar a noite. Vou ter que ir pra uma zona segura. Dormir, passar, chegar na noite de novo pra chegar aqui de novo. Meu Deus, mega tenso. Que seja. Tá, só que eu tinha que descobrir um jeito de sair daqui e entrar mais rápido. Olha isso, é tudo cercado por todos os lados. Como é que eu... Ah, é por aqui, ó. Pra sair por... Nossa, que galera, mano.
vem então. Sai, Volátil. Volátil não, Viral. Isso aqui é tanta treta que eu até troco os nomes. Ah, por aqui, ok. Pelo ladinho aqui, tem um jeitinho da gente chegar. Tá, então vamos pra zona segura. Tá, onde que tá essa zona segura que eu marquei? Então Viral correndo ali em cima. Eu nem vi o que era aquilo ali, mas eu não quis parar pra perguntar também. O que aconteceu? Tem um cara em perigo aqui. Eu não quero te machucar. Vai embora, por favor. Eu não quero te machucar. Me ajuda, por favor. Aonde? Meu Deus, eles querem me devorar. Vai embora, por favor. Eu não quero te machucar. Me ajuda, por favor. Ah, meu Deus, eles querem me devorar. Se eu soubesse onde está essa treta... Vai embora, por favor. Como você está aqui? Ai! Eles querem me devorar. Ah, graças a Deus. Eu só queria sair um pouco de casa. E esses monstros me pegaram. Deixa eu usar aqui um kit... Ah, mas eu nem precisava ter usado kit médico, já que eu tô indo pra... Já que eu tô indo pra zona de segurança, né, cara? Ai, como é que eu entro aqui? Essas zonas de segurança às vezes são meio complicadas de entrar. É, aqui no trailer, olha. Tá, beleza. Tem aqui um negócio pra gente passar a noite. Rapidão. Chegar na noite de novo. E agora eu vou ter que entrar lá de novo naquele negócio, cara. Pô, sacanagem, hein? Sacanagem. Devia ter começado a missão durante o dia, mas eu não tinha como saber também, né? Tá, pra onde aqui é? Eu quero sair daqui. (risos) 147 metros. Fui! Na noite de novo. Então vocês estão vendo, as labaredas são itens muito bons, por isso eu digo, peguem as entregas aéreas, porque vocês ganham muita labareda. Mas dá pra fazer a labareda também, né? Dá pra gente fazer a labareda aqui nos projetos. Aqui, ó. Usei esses itens aí, ó. Componente plástico, componente químico e suprimento caseiro. Vamos descobrir aqui. A entradinha aquela por aqui, beleza. Nossa. Ai, como é que eu... Tô pulando geral aqui. Tá, peraí. Deixa eu descobrir como é que eu chego nessa casinha aqui de novo. É aqui que eu tenho que chegar, né? Não, é aqui, ó. Por ali, mas não dá pra pular porque ali tem arame farpado, eu acho. Tá, vou tentar. Tem arame farpado? Ai, droga! Ah, tá, sobe pelo poste, beleza. Fecha a porta. Beleza, agora. Cadê o negócio que eu tenho que ligar? Aqui. Pronto, pode ligar. Peraí, tá quase. Engulam essa, seus monstros. Aqui a zona segura. Ótimo trabalho, Crane. Sério mesmo. Olha isso. Olha, vem me ver quando chegar. Eu tenho negócio pra te dar. Tá eletrificando geral a galera aí, ó. Morram, seus malditos. Tá, agora tem que voltar no Alf. O Alf é lá na torre. Deixa eu ver. A torre tá aqui, ó.
Não tá longe. Cento... 127 metros. Tá, agora como é que eu saio daqui mesmo? Não dá pra sair por aqui. Ó, oh, eu tenho que passar nesse negócio aqui? Eu vou tomar choque aqui, meu. Partiu! Corra pelas suas vidas! Passei no meio dos voláteis, eles não me viram. Tem que ter um certo sangue frio pra fazer esses negócios na noite, cara. Quem é muito nervoso, não aconselho, né? Ah, eu queria subir aqui, mas não dá. Não, cara, sai fora. Sai fora que eu tô indo pra torre. E durante a noite a gente ganha pontos de agilidade e força dobrado. Não consigo subir aqui por causa da antena. Ok, estamos chegando. Vamos falar com o Alf para ver o que que ele... A gente pode ativar isso aqui quando os voláteis estão... nos perseguindo, ó. Dá um choquezinho neles. Tá, o Alf, eu acho que é aqui embaixo. Olha, tem umas missões aqui também, ó, pra gente fazer, ó. Eu escuto eles sussurrando no escuro. Esse cara aqui, ó. Crane, o cara que religou a energia. Toma isso. Desculpa se eu não pareço grato, tá? Mas é que meu dia tá uma merda hoje, viu? Posso te ajudar com alguma coisa? Sim, mas o Bracken não autoriza. Ele diz que é arriscado. É algo de que precisamos? Tá legal. O Bracken diz que precisamos de mais segurança noturna. Tem voláteis demais na nossa porta. Então eu montei um novo esquema de luzes, usando lâmpadas UV de 10 kW. É enorme. O acesso pode queimar voláteis a 60 metros. Esse negócio seria nuclear. Mas as lâmpadas UV pra isso estão nas torres da Ponte da Infâmia. A ponte? Oh, peraí. Você tá falando do paredão da Infâmia? Isso! As maiores lâmpadas UV do hemisfério. Alf, aquilo não funcionou. Foi um desastre. Quando falhou, eles destruíram a ponte. Não teria falhado se não tivessem ficado sem energia. E quando você religou as subestações, o sistema inteiro religou. Dá pra ver de noite agora. Você quer alguém que pegue as lâmpadas? Isso, claro. Mas tem um detalhe. Algumas delas acabaram queimando. Não estão funcionando. Então o único modo de saber quais ainda funcionam é coletá-las quando o sistema estiver ligado. Outro trabalho noturno. Pegar não seria difícil. Mas depois que você tirar as lâmpadas... Você vai estar num breu danado, cheio de problemas. É. Quer saber? Olha, eu acho que o Bracken tem razão. Esquece isso. Putz, mas é uma pena. Ó, vamos segurar aqui, ó. Que vai ser provavelmente a nossa próxima missão. E agora vamos pegar a recompensa aqui, que o cara nos deu um projeto. Um projeto... qual projeto foi esse aqui que ele nos deu? Foi esse aqui, né? Eu não sei, não li direito. Eu tô pensando no avião que passou aí. Dá pra gente fazer alguma coisa aqui? Não dá pra gente fazer nada, cara. Vamos fazer o seguinte. Vamos lá buscar essa... Vamos lá buscar essa entrega ainda. Não sei se vai dar tempo agora porque o cara ficou de muito papo. Aonde que tá a entrega? É pra cá. O cara ficou de muito papo. Olha a ponte, ligou lá tudo. Não sei se vai dar tempo da gente pegar... Se bem que eu, sinceramente, eu não sei se os caras do Rise pegam as coisas na noite. Vamos continuar nossas aventuras noturnas.
Tá pra lá o negócio, mas como é que eu vou descer daqui sem chamar a atenção desses caras? Passei no meio da galera. Nossa, que barulhão foi esse? As entregas estão aqui dentro? Ah, tá de brincadeira que as entregas caíram no... Olha ali onde caíram as entregas. Como é que eu vou pegar as entregas ali, meu? Vou ter que... Pô, e aí eles abriram o portão ali ainda. Que fácil, hein? Vou ter que queimar essa galera geral. Tem volátil vindo aqui. Eles ouviram o barulho. Vou mudar pra labareda de novo. Estão aqui já, ó. Quero pegar a entrega. Nossa! Ah, morri. Muito cara, mano. Muito cara, não deu. Mas... Eu devo ter ganhado bastante ponto. Eu tô aqui pertinho, cara. Não vou desistir disso, não. Deixa eu ver. Eu tô aqui bem pertinho. Eu podia simplesmente dormir e esperar. Mas que graça teria, né? Olha ali onde tá a entrega. A arma... Ah, eu já sei porque que eu morri. A arma ficou ineficiente e eu não notei. Muita treta, cara. Sei que vocês estão se matando. Deixa eu puxar. Nossa, já estão me batendo. Ah. A entrega é minha. O que vocês pensam da vida? Ou da morte, cara? Olha o cara aqui. Vem cá, onde tu vai? Olha só que correria que eles metem. Vem cá, tu odeia o dia, vem cá. Tu gosta de caçar os outros? Ah, ele tá queimando, olha só.
Eu te caço, maldito. E agora é tchau por causa dos virais. E agora vamos levar o palis que eu peguei, né? Morri pra pegar esses palis. Vamos levar pro intendente. Eu tô indo pra torre errada. Pro prédio errado, é aqui, cara. Eu esqueci de revistar o cara pra ver o que tinha. Eu nunca revistei um volátil. Nunca dá, né, cara? Sempre é uma treta. Conseguiu alguma coisa pra nós? Muito obrigado. Até as pequenas coisas são importantes. Pô, ali, cara, eu morri porque a minha arma tinha acabado e eu não notei. É muita treta pro cara se ligar em tudo, cara. Bom, o negócio é o seguinte, gurizada. Missão noturna? Pediram missão noturna, tá aí a missão noturna. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não deixem de clicar no gostei, que isso ajuda na divulgação do canal, certo? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, gurizada. Um grande abraço a todos, tudo de bom. E até o próximo vídeo, gurizada.